tarde, turminha. Tudo bom com vocês, meus amores? Mais uma revisãozinha antes do teste. E hoje é nosso teste de geografia, não é verdade? E na unidade 4, o que a gente estudou? Nós estamos estudando igualzinho história, né? Só que na unidade 4 de geografia, a gente está estudando os arredores da nossa escola. Não é verdade? Nós aprendemos várias coisas, como escolas, né? Na zona rural, escolas na zona urbana. Nossa escola é uma escola que fica onde, gente? Na zona urbana, não é verdade? Porque aqui o lugar onde a gente mora é uma zona urbana, onde tem prédios, né? Casas, onde tem vias, né? Rodovias. Então é uma zona urbana. A zona rural já é totalmente diferente, né? Onde tem campo, onde tem sítios, fazendas. Então nossa escola, ela se localiza na zona urbana. Outro ponto que a gente estudou também, que é muito importante, são os elementos que compõem, né, esse trajeto que a gente faz até a escola. Por exemplo, quando a gente vai falar que a nossa escola fica próxima de algum lugar, a gente sempre vai dar um ponto de referência. Lá na nossa escola tem vários, né? Uma delas é o quê? A Casa Blanca, a Casa de Festa, a escola, né? Guga também, que fica próximo à nossa escola, quase ao lado da nossa escola. A Praça do Grego, que é tão conhecida, que também é um ponto de referência. Então, esses elementos que ficam próximos da nossa escola são chamados de ponto de referência. E a gente estudou também nessa unidade, né, meus amores? Além disso, nós estudamos também os elementos que encontramos dentro da sala de aula. E aí, gente? O que a gente encontra, assim, de elementos que formam uma sala de aula? Que não pode faltar dentro de uma sala de aula? Quadro, cadeira, carteira, né? As mesas, não é verdade? O mural, não é verdade? Toda sala tem um mural, tem a prateleira onde a gente coloca os livros. Então, são elementos que fazem parte da nossa salinha de aula. Também é um ponto muito importante para a gente lembrar disso. Outro, pessoal, que a tia Kelly colocou aqui. A escola e seus espaços. Nós sabemos que a nossa escola tem vários espaços, né? Tem um lugar onde a gente brinca, onde é chamado de parquinho, né? Ali a gente brinca com nossos amigos, não é verdade? Respeitamos nossos amigos nas brincadeiras. Temos aonde também? O lugar onde a gente faz o nosso lanche, o refeitóriozinho, aquela bancada ali, onde vocês param ali para lanchar, tem aquele momento. Lembra quando tinha informática? Tinha salinha de informática, é outro espaço também, né? Onde vocês faziam atividade com a tia Polly. Também temos aonde vocês fazem a atividade de educação física com o tio Bruno, né? Lá em cima, onde fica o nosso, onde o pessoal do quinto, do quarto, do segundo ano faz o lanche ali no refeitório. Então, para cada espaço na nossa escola, tem uma atividade que a gente faz. Por exemplo, o banheiro da nossa escola é onde a gente faz a nossa higiene, né, gente? Então, ali a gente aprendeu que a escola tem seus espaços e cada espaço é um lugar separado para a gente fazer alguma função diferente. E na sala de aula, vocês fazem o quê? Vocês estudam, vocês desenham. Tia Kelly também tem aquele momento da brincadeira. Então, para cada espaço tem uma função diferente, né, gente? Então, meus amores, Tia Kelly deu esse resumão antes do nosso teste. Tá bem tranquilo, tenho certeza que vocês vão tirar de letra. Beijo grande, tchau, tchau.